Palco não tá muito mal. Tá vazando. Não tá muito bom, som pra baixo. Se abaixar um pouquinho mais, vai ficar perfeito. Ó, vamos passar que o Walter tá aqui na escada, no pé da escada. Senhores e senhoras, Walter Franco! Canalha é uma obra-prima e ela entrou como uma luva no disco Engatu dos Titãs e foi maravilhoso esse encontro da gente interpretar uma música do genial e querido Walter Franco. Vou passar só um pedacinho pra ouvir a voz dele, está legal. Encontrando o Walter e cantando com ele, deu uma sensação de uma liga, uma descoberta, assim, de uma semente que ele plantou desde lá de trás. Nossa maneira de criar, de cantar. É um grito que se espalha, é uma dor. Se você quiser fazer o grito já na primeira, no Canalha, pode fazer. Foi importante a música ter entrado no Nhengatu, porque ela tem esse gen de um rock pesado e um rock titânico. Só que foi feito antes dos Titãs serem inventados. Portanto, não é um rock titânico, é um rock Walter Frankiano, que é o que a gente faz. O grito primal de Canalha tem a ver com a terapia do grito que vem lá de trás, dos anos 70, né? Com o Lennon cantando moda, aquelas músicas todas. E o Canalha fala de uma dor. É uma dor, Canalha, que te dilacera. É um grito que se espalha, também pudera. Não tarda nem falha, apenas espera. Num campo de batalha, é um grito que se espalha, é uma dor, Canalha!